pode ter festa, não pode ter festa, e tô fazendo uma carreata aqui, ó. Muito bacana. Muitos carros, muitos carros. Congratulations! Que maneiro, muito bonito. Viu lá, gente, como é que é a cidade? Organizada. Vieram policiais, batedores, né? Na frente e atrás, fechando o trânsito todo. Em comemoração, acho que é os adolescentes, né? Que se formaram. Muito bonito isso, acho muito bonito. Eles sempre fazem a carreata. Que ainda mais por causa em momento de pandemia não pode ter aglomeração, aquela festa, estão fazendo a carreata. Congratulations a todos, né? Felicidades. Gente, eu tô um pouquinho de dor de cabeça. Eu vou ver se eu consigo fazer a live ainda hoje. Se não der, me desculpa, fica pra próxima semana. Não é por causa da vacina, eu acho, mas é porque eu tava com um pouquinho de dor de cabeça. Só um pouquinho de dor de cabeça. Aí o que aconteceu? Eu tomei a vacina e eu sou difícil de beber água, sabe? É uma falha minha, gente. Eu sou difícil de beber água. Então, eu tomei a vacina e acho que isso piorou. Eu tô com um incômodo muito grande na minha cabeça. Não posso nem mexer muito a cabeça, sabe? Mas se der, eu ainda faço hoje, tá bom? Então fiquem com Deus. Papai do céu abençoe cada um de vocês. Abençoe todos esses adolescentes que se formaram. Ilumine as vidas de todos eles, né? Tem muita sorte na vida deles. E de vocês também, tá bom? Um beijo e fica com Deus. Até já.